Seja bem-vindo à Academia de Duelos Brasileira. Hoje vamos para a sexta parte da nossa playlist analisando todas as boxes de Duel Links. Apoie essa loucura, viu, jovens? Porque é cansativo demais, é muito cansativo. Beleza? Prepara o cafezinho, vem assistir. Se você tá aqui e é novo, assiste desde o começo a playlist para você não boiar, beleza? Então, seja bem-vindo aí. Vamos para mais um episódio que a gente tem que correr. Tem que gravar mais outro aí, beleza? Então vamos lá para a próxima box. E aqui está, né? A gente vai começar aqui pela Revolution Banning. Vamos lá então. Mais uma box que tem Hero, né? Eu acredito eu. Não é? Tem não. Nem tem Hero. Mas a gente tem Destruidor Sucata. A gente vai ter Sucata, né? O Scrap. Shogando Karakuri. A gente tem então a introdução é Karakuri. É, introdução a Karakuri. Karakuri ficou forte, né, por muito tempo. Chegou até aí no meta, né? Por isso que até tem algumas Karakuris limitadas, né? Mas não faria muita coisa hoje em dia também não, né? Temos o Irony Sagrado Antigo, uma carta boa essa daqui. Essa daqui é uma box legalzinha, dava pra abrir, entendeu? Dá pra abrir, eu acredito eu. É, a gente tem alguns monstros aqui de Dark, né? Grifo Mitológico, legal. E a gente tem Miraculous Fusion. Fusão miragosa, né? Miraculosa, né? Na verdade, falei errado. E é uma carta ótima de fusão para Hero aí, né? Temos Encolher, que é uma carta bem fraquinha. Nós temos o Dragão de Corrente de Ferro, essa carta aqui que é bem legalzinha. Ela é clássica, né? De Shinkro. Foi um dos primeiros Shinkros que, se eu não me engano, foram lançados, né? Bem legal pra caramba, bem um genérico, bem legalzinho, né? Temos aqui o Rajin Mitológico, ok, né? É a única palavra que a gente pode definir. Corvo Mitológico, é uma carta muito boa, beleza? É, se eu não me engano, ela já foi usada pra... Ela pode ser usada pra mais de um decks diferentes, então bacana, né? Já tinha falado aqui pra vocês. Mais um Koak Meiru, né? Se já não bastasse o deck tá meta nesse momento, eu acho que ele tava, né? Eles lançaram mais carta de Koak Meiru, mas esse aqui é bem fraquinho, né? Esmagar o Escudo, carta que nem preciso falar pra vocês que ela serve contra o Samurai Super Pesado. Coitado do Samurai Super Pesado, né, velho? Tem raiva do deck, será? Porque é cheio de carta pra alterar ele no passado. Só que ninguém abriu, ninguém vai saber. Mas o Samurai Super Pesado é bem de boa de enfrentar, mas eu acho ele mais forte que muitos dos metas hoje em dia, né? Técnico da Corrente de Ferro, há muitas cartas passáveis, beleza? Não preciso ficar falando para vocês, o Xiaowang, o Mitológico. Tem alguns Tanners pequenininhos, ok, para quem abriu essas boxes, né? Mais um Koak Meiru, parede de rocha, legal. Koak Meiru aí, beleza? Olha só, mais um Koak Meiru. Esse daqui é bem nada a ver, o de máquina, né? Bem nada a ver, né? E temos aqui mais um Dark World. Legal, olha só, esse daqui é bem cyberpunk, hein? Não é cyberpunk não, ele é bem dark punk mesmo, ó. É, top demais, bem metaleiro, né? Vamos ver aqui, Portador da Justiça? Não, não quero abrir isso aqui não. Ô, Duel Links, não trava agora não. Loja de Mágicas Karakuri. Basicamente a box se resume muito em Karakuri e mais algumas coisinhas de Koak Meiru. Essa carta aqui é legalzinha, beleza? Minha carta genérica de dragão, boa. E temos aqui o Cyber Saurus, cara. Olha essa arte, mano. Que da hora, né, mano? Nossa, Yu-Gi-Oh! Isso aqui tá, se eu não me engano, tá censurado, viu, jovens? Não era nessa cor, não. Eu acho que eu tinha essa carta aqui quando eu era menor. Né? Serpente Corrente de Ferro, nós temos aqui algumas cartas do deck Corrente de Ferro, que é um deck... Só que a gente não pode falar que eu nem sei direito qual arquétipo é, porque no Duel Links até Koak Meiru vira meta, né? Duel Links é meio assim, qualquer coisinha que faz uns trenzinhos assim, é consistente, pode virar meta, né? Senhora Juíza, ok, bem legal essa... Inclusive, um dos problemas dela é porque ela tinha esse negócio de cara ou coroa, né? E ela rodava lá no deck do carinha lá da sorte, né, que é o Sartorius Kumar. Né? Então, porra, né, aquela skill dele lá bem quebradinha, né, fazia tudo cair cara. Né? Defensor Necro, puta carta com a arte muito massa, né.
E a gente tem aqui mais algumas cartas legais. Olha esse Demônio Obediente Derradeiro. Eu quase que eu li Demônio Obediente Porradeiro, tá ligado? Mas olha isso daqui, olha o ataque disso. Esse card pode atar apenas quando existe outros cards no campo. Você não tem cards na mão. Os efeitos de monstro do efeito que este card destrói são anulados. Legal, legal. Legalzão. Nós temos aqui mais alguns correntes, mais algumas cartas para afinação de nível, né? Depósito. Então temos aqui algumas cartas bem genéricas aqui mesmo. Vamos continuar então aqui com a próxima box, que é o Tornado de Phantoms, né? Phantoms, beleza. E essa box aqui já é melhorzinha que a outra, né? O Grande Tornado, o Herói do Elemento, mais um Hero, para variar, né? Vocês vão notar que direto vai ter Hero novo espalhados aí nas box, né? Nós temos a Besta Fantasma, né? Legal pra caramba, né? Phantom Beast. Essa aqui faz um token. É um monstro muito bom, cara. Não vou mentir. É um monstro muito bom. Até hoje no TCG usam-se muito ele, né? Muito bom mesmo, certo? É, nós temos aqui a Pelica Descendente de Gusto. Mais Gusto, meu Deus. A Konami gosta de Gusto, hein? Caralho. Gente, é Besta Fantasma aqui. É sensacional. Essa carta é muito boa mesmo. Muito, muito, muito boa mesmo. É, Guerreiro Agressor da Poeira Estelar, beleza, pro deck de Stardust. Verme da Neva, esse verme é legalzão. Se esse card for invocado em invocação 5, escolha até 3 cartas do oponente controla e devolva para a mão. Ele é um monstro regulador, mas dois monstros não reguladores. Interessante, né? Interessante pra caramba. Verme da Neva, bacana, cara, bacana. Certo. Nós temos então aqui, é o efeito parecido com o Aquarium Grand Drax, tá ligado? Se você for ver, né? Super Dragão Arco-Íris, mano, olha a arte dessa carta, velho. Olha a arte dessa carta. Cara, oh, dá pra babar pra essa carta, tá ligado? Essa daqui é sem dúvidas, eu arrisco a dizer, eu não posso estar errado, a arte mais bonita de Yu-Gi-Oh! Caralho, mano, é linda essa arte. É linda, linda, linda. Realmente, caralho, velho. Nós temos aqui mais, é, os Mecha Beast, né? Mecha Beast, beleza. Vai ter bastante Mecha Beast por aqui perdido, ó. Clérigo Psíquico, certo. Ó, Tatuador de Armadilha, né? Bom. Esse aqui eu já usei no TCG, bom. É, pra back row, né? Mais um Besta Fantasma, legal pra caralho, né, cara? As artes dela são muito massa. São baseadas em aviões, né? Nós temos aqui o Guildo da Augusto, Pássaro da Neva. Com as olas, nós temos aqui Besta Fantasma, Mecha Raia Falcão. Besta Fantasma, Mecha Falcão de Cimitarra. Nós temos aqui o Guildo, mais Gusto, né? Mais Gusto, Guildo Gusto, caralho. Eu não aguento Gusto mais, cara, não aguento. Caralho, tem Gusto em todas as boxes desse jogo, credo. Engrenagem de motor, acorda, legal pra caralho, né? E, cara, essa box é... Nossa, velho, eu queria... Nossa, isso aqui é bonito demais, cara, você tá louco. Bom, basicamente, pra não decepcionar vocês, essa daqui é uma box muito ruim em todos os sentidos, tá ligado? É Gusto, você tem aqui algumas... Fera de cristal, nem tem as feras de cristal aqui. Muito ruim a box, tá ligado? Muito ruim. É, basicamente é essa carta aqui. Boa pra caramba. Vale a pena pegar. Essa aqui porque ela é bonita. Esse aqui é um genérico legal. Beleza, é um hero legal, o Grande Tornado. E é basicamente isso, cara. Eu não tenho muito o que falar, não. Essa daqui é uma box bem passável mesmo. Vamos pra Absolute Inferno, já é... Já começa a aparecer boxes interessantíssimas. Que é a box que vem o nosso Dragão Vermelho Arquidemônio, né? O Red Demon Dragon. Certo? Também tem uma arte muito insana, né? Ah, Dragão Lava Val. Interessante. Rei do Arquidemônio. Aqui é basicamente Monstros Fogos, né? Fênix Sagrada de Neptis. Lembra lá da Neptis? Daquela outra box? É aqui que o trem fica louco, mano, porque essa box aqui, essa Neptis, ela é muito
forte, cara, muito forte mesmo, beleza? É, vamos continuar aqui. Irmandade do Fogo, adivinha? Ai, ai, tinha que ter Fire King, né, cara? Fire King, tá ligado? Aí temos aqui mais Fire King, né? Tinha que ter, né? Vamos lá, Suborno Obscuro, fraquinha, tá ligado? Muito lenta, mas ela serve. É, temos aqui o Fire King brabo, né? E temos aqui Devota de Neptis. São muito boas essas cartas pra quem gosta de Arcaft tipo fogo, tá ligado? Muita carta boa de fogo, né? Inclusive temos o Guarda Flamvel, que é um Shinkro, um Tanner normal, tá ligado? Isso daqui é bem legal. E ele tem uma defesa bem absurda pro nível dele, hein? Caralho, 2000, velho? Que porra é essa? Beleza, tem algumas cartas legais aqui pra monstro de fogo, né? É, igual eu falei, mais Fire Kings. Mano, Fire Kings tem artes bonitas demais, né, cara? Caralho. Né? A gente vai ver aqui mais algumas coisas de fogo. Rei do Caos. Basicamente, Lavaval. É... A gente tem aqui muito... Olha essa arte, que da hora, né? Ó, o dragãozinho aqui. Tem alguns monstros Pyros. Aqui é basicamente uma box formada para Pyros. Você gosta de fogo, é aqui que você vai ter o seu fogo. É muito monstro. Olha essa fusão aqui que ninguém usa, né? As fusões antigas de Yu-Gi-Oh, né? Que tinham materiais que não faziam sentido, né? É... Mais Fire King, Lavaval. É basicamente isso. Você gosta de monstro fogo, essa box é para você. É, Lavaval poderia ter feito muito mais coisas no Duel Links, infelizmente não fez, né? Aos Cérebros das Chamas, eu tive essa carta na vida real, quando eu ganhei um deck, umas cartas originais que eu ganhei e eu perdi elas, né? Jogaram fora. Tem muita coisa legal aqui, ó. Caramba, tem muita carta legal aqui, hein, cara. Poxa. É, não tem muito o que falar, Fogo de Carmesim. Ok. É, não vou ficar perdendo muito tempo não. Realmente Absolute Inferno, é Neptis, Red Nova, algumas coisinhas aqui de Fire King e quase nada de relevante assim, tá ligado? É, tem aqui Ressonador da Força, né? Tem Ressonador aqui, alguns, mas os bons vão vir mais pra frente, né? Vamos então logo pra Dimensions of the Wizard. Wizards, ok, Wizards, né, porque são aqueles monstros que cursam inglês. Foi piada, foi piada. Foi piada, viu? Vocês entenderam o que significa Wizard, né? Mago Arcanita, ok, Rodador Psíquico, monstro muito legal, a Engine Psíquica ela roda em vários decks, beleza? Que é monstros que ativam efeitos no turno do oponente, é uma engine legal, né? Prisão Dimensional, uma carta boa, né? Quando o oponente declara um ataque, você bane o monstro, é uma carta legalzinha, né? Efeito de banimento, né? Olha só essa carta, é uma tartaruga com uma floresta em cima, top pra caralho, muito massa, né? A Natúria, né? A gente tem aqui alguns monstros aqui, esse aqui é um genérico legalzinho, ó. Um Cavaleiro Gaia, Força da Terra. Escuridão, o Herói do Elemento. Masked Hero, bom pra caramba. É Masked Hero, né? Não. É um monstro trevas, mas um Hero, né? Ganância de ataque pra cada monstro, Herói do Elemento do seu cemitério. Legalzinha. Temos aqui Restrição do Olhos do Milênio. Uma carta boa de fusão. Legal, né? A gente tem aqui... Basicamente eu tinha aberto isso aqui já, né? Se eu não me engano. Olha só. Controlador vital, psíquico. Interessante. Essa daqui é legalzinha. E a gente tem aqui muitos Natúrias. Que é igual gusto. Eu não sei. Eu gosto de planta pra caralho. Acho planta massa pra caralho. Mas, né? Infelizmente no Yu-Gi-Oh! Os decks plantas deixam a desejar. São bem mais ou menos mesmo. Uma infelicidade, né? Os decks plantas não deveriam ser assim, né? Vamos ver o que mais que a gente tem. O Castelo Dourado de Stromberg.
O Renan espera, né, Renan? Essa daqui é uma carta muito boa, viu? Esse castelo dourado aqui. Ele é legal. Protege seus monstros, é bem roubadinho. Temos aqui um... Nossa, esse daqui é roubado, hein? Mech Cavaleiro Avran. É o Ezreal do LoL, parece, né? Ezreal do LoL. Olha isso. Que descrição é essa, cara? 2000 de ataque. Nível 4. Roubado. Roubado pra cacete, mano. Bem roubado esse bichinho aqui. Temos mais Natures. Natures Beasts, né? E Magidoce. É que provavelmente já começa a aparecer os Magidoces, né? Que um dia vai ser forte quando vir a Queen, né? Poder do Guardião. A melhor carta mágica do jogo. Eu abri isso daqui... 3 vezes? Não. Como eu peguei essa carta aqui? 3 cópias dela. Essa daqui é o melhor equipamento, das melhores cartas do jogo no geral. A melhor carta de jogo vai para Poder do Guardiões, se eu fosse fazer uma lista. Porque essa carta aqui é boa para farmar, é boa para enfrentar NPC, é boa para você subir os personagens de nível, é boa para você fazer eventos e ela ainda roda em alguns decks. Tem coisa melhor? Essa carta aqui serve pra tudo. Poder do Guardião, uma ótima carta mágica mesmo. Mago Explosivo. Feiticeiro? Mano, essa daqui também eu tinha. Ó, Feiticeiro do Condenados, cara, que carta da hora, né? E é basicamente isso, jovens. Eu não sei se tem mais coisa relevante, Mago Explosivo. Tem um pouco da engine dos psíquicos, né? Mas como eu falei, é uma engine que... Tá full no Duel Links, né? E a gente tem Warriors United. Vamos para mais uma box aqui do jogo. Essa daqui já é uma box muito boa, ou não? Eu não sei. Eu não sei, porque basicamente eu entrei aqui para pegar a corrente de concentração, né? Mas, essa daqui é uma das melhores boxes do jogo também. Você pode reparar que ela tem 3 cartas limitadas aqui. Logo de cara. Warriors United é uma das melhores boxes do jogo. E possivelmente é a box que eu vou dar maior quantidade de nota aqui. Bom, gente. Pra começar, a gente tem aqui Guerreiro de Espada, que é um monstro mais ou menos. Mas que na época fazia essas coisas. A gente tem o Dragão Gêmeo de Restolho. Legal. Mas é aqui que o jogo começa. Nós temos Xien, um dos melhores monstros do jogo até hoje, tá ligado? Tanto no TCG quanto no Caralho A4. O Xien é muito bom, cara. Monstro muito forte. Muito forte mesmo. E o Xien é fácil de invocar. Isso que é mais legal. Nós temos também o Synchron, gatilho rápido. Essa carta aqui vai ficar muito boa depois quando vir um Cyber Dragon novo, um trem assim. Ela roda no Synchron, tá ligado? Ele se invoca especialmente, nível 5, é um monstro muito bom. Nós temos aqui os 6 samurais Kizan. Esse daqui que eu deveria ter mais cópias, eu tenho apenas uma cópia, infelizmente, né? Na época, eu montei, né? Eu montei um Six Samurai, mas era um Six Samurai bem free to play, com poucas gemas, então era fraco, né? Monarca, beleza? Monarca, vocês sabem como é, Duel Links, bem fraquinho, né? Infelizmente, porque eles não lançam as cartas tudo. Fábrica de Restolho é uma carta muito boa, essa carta de campo. Ela realmente faz o deck de Restolhos aqui ficar bem forte, né? Renascimento e Baralhado, ok. E Arauto do Abismo, essa carta é boa, viu? Você paga 1.500, escolhe um atributo e você destrói o monstro. Arauto do Abismo é uma carta excelente, excepcional, viu, por sinal. Vamos continuar aqui, Guerreiro Nitro. Ok, legal. Temos aqui o Guerreiro Algoz de Poeira Estelar. Beleza, um Guerreiro Stardust, legal. Besta de Restolhos, Restolhos que também, né, como eu havia dito agora mesmo... É um deck que vai ficando muito forte com o tempo, né? Vai chegando as cartinhas. Mas é um deck que nunca fez nada no TCG. Então, provavelmente,
É um deck que vai ficando aí pelas beiradas, abandonado pela Konami. Não vale a pena investir. Ouriço Parafuso, parafusado, legalzinho. Invocadora, Invoked, que é um dos decks mais fortes do jogo, né? Ok. Mas essa daqui não é tão legalzinha, não. Cavaleiros Aparadores, esse aqui é legal, já usei bastante, né? Quando você sofre um dano de batalha, você invoca ela, olha só. Essa arte é legalzinha, né? Vai, admite. Temos aqui 6 Samurais Unidos, né? Top. Top pra caralho. Mano, o Shien tinha que ser a capa dessa box, velho. Nada a ver esse Guerreiro da Estrada. Ninguém liga pra essa porra, não. Tinha que ser o Shien. É, Enterro de Outra Dimensão. Carta muito boa. Você volta os monstros banidos pro cemitério. Legal. Pode rebani-los. O dia que a BC virar a meta, isso aqui vai ser bem interessante, viu? É, o dia que a BC chegar no Link. Se um dia eles tiverem coragem de colocar a BC, né? Eles vão ter que colocar. Corrente de Concentração. Essa aqui já foi uma das minhas mágicas favoritas. Carta muito boa. Infelizmente, semi-limitada. Eu acho injusto. Eu acho que devia ter 3 dela liberada pra mim poder botar no meu Cyber Dragon. Era uma carta muito boa, velho. Era uma carta realmente muito boa. Infelizmente, ela não roda em mais nada. Porque todo deck que ela roda bem, só dá pra colocar uma cópia dela e olha lá, né? Estilo do 6. É uma excelente carta armadilha, né? Nem preciso dizer. Você volta 2 cartas do campo pra mão. É. Fusão Necro. Tá sendo usada até hoje, viu? A Fusão Necro, viu? Eu vi sendo usada recentemente em muitos outros decks, né? Você vai ver vários tipos, né? Porque é basicamente você bane monstro do cemitério, né? E faz a fusão. Então, tem vários monstros, vários decks que jogam monstros pro cemitério, né? Temos aqui mais um Ginanoto Juraki. Caralho, que nome! Temos aqui um Meteoro Juraki. Olha só a referência dessa carta, mano. Só quem jogou Chrono Trigger vai saber. Inclusive, provavelmente deve estar passando uma música de fundo do Chrono Trigger aí. Pra vocês manjar na referência o dobro, né? É, Armadura Decisiva Aliado da Justiça, né? Legal pra caramba essa daqui. Caralho. Temos aqui um Super Veikuroid. Triste, porque não roda. Muito fraquinho. Nós temos aqui o Goblin dos Restolhos. Essa aqui é legalzinha. 6 Samurai Enish. Aí começa a putaria que eu te falei, né? Semi-limitado. Essa daqui também semi-limitado. E aí já começa a ficar complicado. Já não roda tudo direitinho, né? Igual a gente queria, né? 6 Samurais o Kageki. Rodando legal. Pode ter 3. Bacana. É um monstro muito bom. Nós temos também o Ancião dos 6 Samurais. Que roda bacana. E é um monstro nível 3 que se invoca especialmente. Dá pra fazer uns combinhos com ele até em outros decks, né? Temos também aqui 6 Samurais Secretos Ufuma, né? Beleza? Que é um 6 Samurai bem legal pra caralho. Topíssimo! E ainda tem 3 cópias, então o deck não está morto, tá ligado? Roda bem, porque o Ufuma é um excelente monstro, né? Nós temos aqui o Velo Juraki, que é interessante, tá ligado? O dinossaurinho. Fora que tem uma das artes mais bonitinhas do jogo, né? E deixa eu ver o que mais que tem aqui de legal. Olha só, mais um Aliado da Justiça pra fazer chincro, né? Mais um Aliado da Justiça. Aliado da Justiça é um deck legalzinho. E Robô Secretário, olha só. Esse que é um dos meus decks favoritos do jogo, Robô Secretário, é o Deskbot, né? Que é forte, não é fraco não. É um meme bem legalzinho. Deixa eu ver se tem os outros aqui. Tá aqui, ó, Robô Secretário 01. Tem que ter o 02. Cadê o 02? 02 aqui. E o 09, tá ligado? Eu não sei, cadê os outros? Os outros acho que eles não vieram do Olix não, mas legal, isso aqui dá um engine legal. Tem o Kagemusha, pra fazer mais 6 Samurai. Temos o Barbarod, a máquina de guerra definitiva. Essa carta é muito boa, tá ligado? Mas você nunca vai usar ela. Muito tenso de invocar, né? Nós temos Jato Robô Secretário, que é um chincro legal de Deskbot, né? É, Deskbot, se eu não me engano, tem mais suportes no TCG, eu não lembro direito. Synchron da Estrada, mais carta pra Synchron, né? Nós já temos aqui o Synchron Gatilho. Então a gente consegue fazer um deck Synchron. E temos aqui o Magic Showdown. É um Super Mario, tá ligado? Ninguém precisa de olhar isso aqui mais de um segundo pra saber que isso aqui é inspirado no Super Mario. Uma arte maravilhosa, né? Óbvio. Né? Olha só. O Camareiro dos 6 Samurais. Ok.
Esse daqui é o camareiro do dojo. Aí tem várias cartas de Six Samurais, né? Mano, é só carta boa, tá ligado? Tempestade de Six Samurais veloz, atravessar. É, buraco armadilha gigante, que não é de Six Samurai e tal. Ó, mais um golem de restolhos, né? Legal pra caralho esse golem, inclusive, né? Esse daqui já é um dos daqueles restolhos que entra pra aquela build que ficou bem forte, né? De restolhos, né? Nós temos aqui o tubarão de restolhos. Nós temos aqui também o pesquisador de restolhos. Você tá vendo que agora as boxes estão menos passáveis? Entendeu? Estão melhores, né, as boxes agora. Pitera Jurássica, essa carta também é muito boa. Mano, essa box aqui é muito boa, por sinal, né? Pitera Jurássica, essa carta é muito top, velho. Porque se o oponente ataca ela, volta o monstro pra mão. E, pô, esse daqui era um monstro que muito possivelmente ele ganhava defesa igual ao nível do monstro devolvido. Então, às vezes, um oponente vinha atacar com o monstro nível 10 e ela ganhava 1000 de defesa. Ficava com 2.500 de defesa. Então, voltava o monstro do oponente e ainda ficava vivo. Interessante, né? E temos também esse Samurai Hatsune, que é, putz, mais uma carta muito boa. A engine de Six Samurai é excelente. É, eu queria fazer um protesto pra Konami. Era pra ciência a capa dessa. Beleza, vamos entender que a Konami gosta do Yusei, mas ninguém liga. O melhor deck Shinkro de Yu-Gi-Oh! É Six Samurai. Um dos melhores decks Shinkros, pelo menos na minha opinião, né? Minha opinião não me importa muito, né? Mas beleza, né? Aqui temos aquelas cartas passáveis, mas com artes bonitinhas, ó. O monstro ovo. Temos aqui Estraçalhadora, legal pra caralho. E tem mais algumas cartas genéricas. E claro, né, o Dojo de Shien, que é uma carta excelente, né. Você invoca o Shien, ganha um Bushido Counter. É, Six Samurai trabalha com Bushido Counters, computadores. Então, vale a pena demais essa carta aqui. Se você colocar duas dela, uma dela, entendeu? Se você puxar ela, é o ouro, né. Infelizmente, as banlists comeram Six Samurai. Mas foi um tier 0 praticamente, né? É, inclusive era um tier 0 bem forte mesmo. Era muito difícil ganhar dele com qualquer deck, mas porque ele tinha um primeiro turno muito forte. Então, essa box aqui é 10-10 sem condições. É muito boa essa box, né? E tem carta sendo usada até hoje. Então, isso faz a box ser ainda mais forte, né? Igual a Necrofusão tá sendo usada até hoje, que eu tô ligado, né? Então, essa aqui é 10-10, 9-10, muito boa essa Warriors Knight, uma das melhores boxes do jogo. Nós vamos então para Lord of China, essa daqui, que é uma box que tem os Obscures, né, o Dark Lords, né. Se o Obscuro, que é um deck que todo mundo hypa muito, mas eu nunca vi nada demais nesse deck, nunca vi ele fazendo nada demais. Ele é forte pra caralho, tá ligado? Mas, tá ligado? Muito hypado, tá ligado? A galera aumenta muito o poder dele do que ele deveria, né? Temos aqui então a Pedra Branca dos antigos, né? Que vale a pena. Esse herói iluminado aqui, ele é legalzinho, mas também nada demais. Essa box poderia ser claramente o Dark Lord de capa, né? Beleza, temos aqui o Senhor Lobo Celestial Cirrus, um regulador mais um monstro regulador. Quando este card no campo for destruído e enviado para o cemitério, escolha o monstro com a face para cima que seu controle e pede 2.400 de ataque. Legal, cara, esse monstro aqui não é ruim, não. É, claro, Senhora Obscura Ixel, né? Ixel, eu não sei como é que fala, não. Me perdoa a pronúncia, mas aqui mais um Dark Lord fortíssimo. Cara, Dark Lord maravilhoso, cara. Bota no YouTube aí pra você ver isso rodando, tá ligado? Bem forte mesmo, né? Temos aqui também o Pachá, fortíssimo, né? Pachá é muito forte no Duel Links. Eu não sei porque não rodou, não deu certo no Duel Links Pachá, tá ligado? Era pra ser Tier 0 absoluto, porque Pachá é muito forte. Temos aqui muito Dark Lord, tá ligado? Só que Dark Lord brica, tá ligado? Às vezes. Mas é basicamente, essa daqui é uma das melhores mini box do jogo, sem condições, muito forte essa mini box. Tem mais X-Saber, né, pra falar que a box é humilde. Temos também aqui o Light Warnings, né, que é um monstro bacana. A Dark Lord tem, mano, 3 cartas semi-limitada. Será que se tirasse ele voltava pro jogo? Eu acho que não tão forte igual era, tá ligado? Acho que hoje, ah, não, ele voltava esmagando assim. Muito forte Dark Lord, tá ligado? Pro Duel Links era forte. Mecânica legal, né? A gente tem aqui também Nobre Cavaleiro, tá ligado? Senhor Obscuro Edelhari, né? Ah, essa mini box aqui é maravilhosa. Essa mini box aqui é maravilhosa. Eu não quero estender muito. Minerva,
né? Que se isso acontecer, o santuário se ativar no campo, adiciona uma carta de magia de resposta, né? Aí já funciona com as counter traps. Vamos ver se tem uma counter trap aqui, ó. Ilusão Sombria é uma counter trap. Tem outras counter traps aqui? Tem, ó. Renascimento de Pachá. É, todas as counter traps aqui. Tem várias counter traps boas, né? Então você faz um deck de counter trap aí com Pachá. Eu acho que bate em alguns decks do meta, tá ligado? Se tivesse uma cartinha ou outra, né? Mas ainda teria que vir cartas melhores, né? Eu não vou olhar aqui na sequência, Irmãs, Nobres, Cavaleiro. Nobre Knight também é um deck muito bom, que ainda tá rodando, tá ligado? Eu vejo direto enfrentando Nobre Cavaleiro, é bem fortezinho, tá ligado? E aqui tem algumas cartas da Gaia. Mano, Dark Lord aqui, sem condições, foi um meta muito forte. É, chegou a ser tier 0 por um tempo, tá ligado? Quando tem a Faro Six Samurai, se eu não me engano. E chegou a ser um pouquinho meta, saca? É, chega outras cartas mais pra frente que deixariam Dark Lord mais forte, mas isso... é pro próximo episódio, né? Então, jovens, basicamente são essas as boxes do vídeo de hoje. Warriors Unite, Lords of Chaining, Absolute Inferno, Dimensions of the Wizard, Revolution Banning e Tornado Pantos, né? A Revolution Banning, legal, eu daria 7 pra ela. Tornado Pantos também 7. Absolute Inferno também eu daria 7. São todas cartas 7 aqui, né? Eu acredito que Chaining, Lords of Chaining eu daria 8. E Warriors Unite eu daria 9, tá ligado? Dimensions of the Wizard eu daria 7 também. Então são boxes bem equilibradas, né? Então, no próximo vídeo a gente vai ter Black Rose e Guardians of the Rock. Certo? Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, não esqueça de deixar o comentário. E é nóis, beleza? Obrigado por tudo, pela paciência de assistir esses vídeos longos.